eu sou a professora Silvia, trabalho na Escola Municipal Albert Schweitzer na SIC, Cidade Industrial de Curitiba, e sou responsável pelo Espaço Maker de Gastronomia. Olá, eu sou a professora Vânia, trabalho na Escola São Miguel e também sou responsável pelo Espaço Maker da nossa escola. Para a aula de hoje, vocês vão precisar de alguns materiais: caderno ou folhas avulsas, lápis, caneta, borracha e apontador. Daremos um tempo para que vocês possam se organizar. Prontinho, já organizaram o material? Agora vocês podem anotar em seu caderno ou em sua folha a data e o tema da nossa aula. Se você não sabe o dia que é hoje, peça ajuda para um adulto e anotar a data, o mês, conforme solicitado. De hoje você vai aprender algumas curiosidades sobre a cidade de Curitiba, conhecer alguns lugares históricos da nossa cidade, como praças, parques e museu, aprender a fazer duas receitas deliciosas. No mês de março, Curitiba comemora seu aniversário. Nessa aula, vocês irão conhecer algumas curiosidades sobre Curitiba. Vocês sabem quantos anos Curitiba está comemorando? Agora, em 2022, eu vou te ajudar. Vou fazer um cálculo matemático bem simples e logo chegaremos na resposta. Estamos no ano de 2022 e temos outro dado, o ano da fundação de Curitiba, que foi em 1693. Então, iremos pegar os dois números que temos e fazer uma operação matemática de subtração. Observe, 2022... menos 1693, e a gente tem a resposta, 329. Isso mesmo, Curitiba comemora no dia 29 de março 329 anos de sua fundação. Professora Silvia, você sabia que no momento da fundação, Curitiba não se chamava Curitiba? Como era o nome? Era Vila de Nossa Senhora da Luz dos Pinhais. E foi assim até 1721, a partir de quando passou a ser chamada de Curitiba. E Curitiba é um nome de origem indígena, que significa grande quantidade de pinheiros, ou terra de muitos pinheiros. Interessante, professor. Na imagem, vocês têm no mapa que mostra a localização de Curitiba. E no outro, é possível ver a divisão de todos os bairros da capital paranaense. Copie o nome desses bairros no caderno. Eu vou disponibilizar um tempinho para você fazer o registro. Escreva Cajuru, Portão, Batel, Orleans, Santa Felicidade, São Brás e Pilarzinho. Curitiba é composta por vários bairros. Aqui na tela eu estou citando apenas 7. Será que você sabe o nome do seu bairro?
Será que o bairro onde o estudante mora é o mesmo bairro que fica a sua escola? Se você tiver dúvidas sobre essas indagações, pergunte aos seus familiares ou professores. Professora Silvia, e o caça-palavras? Vamos ao desafio? Vamos lá, professora. Tente encontrar no caça-palavras dois bairros que eu vou falar. Cajuru e Portão. Rapidinho, gente. Um tempo para vocês fazerem a atividade. Vamos ver se o estudante conseguiu encontrar corretamente a localização? Vamos lá. Portão e Cajuru. Tente encontrar nesse caça-palavras os bairros Batel e Orleans. E agora, ficou fácil encontrar? Olha lá o resultado. E na sequência, tente encontrar três bairros: Santa Felicidade, São Brás e o bairro Pilarzinho. Tempo? Vamos à resposta, professora Vânia? Vamos lá. Santa Felicidade, São Brás e Pilarzinho. Curitiba tem várias belezas e costuma valorizar outras culturas, bem como acolher carinhosamente pessoas que escolheram essa cidade para viver. No vídeo que você vai assistir, será possível perceber a valorização da cultura egípcia, presente no Museu Rosa Cruz. Outra opção em Curitiba é o Museu Egípcio Rosa Cruz. A gente vai entrar e visitar. Aqui tem várias réplicas e alguns objetos do Egito mesmo, além da múmia. Vamos comigo? Thank you.
O museu possui muitas réplicas de objetos egípcios, estátuas e também informações. Para não haver dano à múmia, o museu pede que não sejam realizadas fotos e nem gravações. Por isso, a múmia da Tutinéa não irá aparecer no vídeo. Mas se você ficou curioso ou curiosa, convide sua família para ir pessoalmente a esse passeio inesquecível. Professora, você sabe que eu fiquei curiosa? Por quê, professora eu Vânia? Eu conheço essa múmia. Como que é o mesmo nome dela? Tutinéa. Ah, mas eu vou lá visitar. Vou convidar minha família para fazer essa visita. Acho um passeio inesquecível. Ah, sim. Além dos diversos museus, nossa cidade também conta com lindos bairros. Eu te convido a passear no bairro de Santa Felicidade. Nesse breve vídeo, iremos visitar o Portal de Santa Felicidade, o Terminal de Santa Felicidade e um restaurante que, além de servir típica culinária italiana, trazida pelos imigrantes, também retrata a cultura italiana em sua arquitetura e também acrescenta uma obra de João Turim. Maravilha! Então vamos ao vídeo. Restaurantes e gastronomia, eu acho que precisamos de uma receita tipicamente italiana para homenagear os italianos que escolheram Curitiba para se estabelecer. Assista o vídeo. Olá, galera! Estou no Espaço Maker de Gastronomia da Escola Municipal Maria Clara Brandão Tesseroli. A receita que eu vou apresentar para vocês é uma homenagem aos imigrantes italianos. Na Itália, essa receita recebe vários ingredientes e isso reflete no sabor que vai apresentar. Após os italianos se espalharem por vários países, essa receita se tornou a queridinha de muitas famílias. Tem muita gente que escolhe diversos tipos de queijo, coloca presunto, cebola, tomate, alho, atum, milho, escarola, frango, batatinha palha, figo, morango, azeitona, chocolate. Eu já vi essa receita levar até pinhão. Mas hoje farei uma receita bem básica e você poderá usar a sua criatividade para incluir outros ingredientes. E aí, você que está em casa, já adivinhou qual é a receita? Isso mesmo!
é a pizza. Para realizar o passo a passo, iremos utilizar os seguintes ingredientes. 3 xícaras de farinha de trigo, e eu tenho sempre um pouco de trigo a mais, caso falte. Leite morno, 150 ml, 1 colher de chá de sal e 1 colher de sopa de açúcar. 3 quartos de xícara de óleo, daí você divide a sua xícara em 4 dedinhos e coloca apenas 3 preenchidos com o óleo. 1 ovo e o fermento biológico. Dando sequência à nossa receita, eu vou colocar a farinha de trigo. Faz um espaço no meio da sua travessa e faz sujeira mesmo, tá? E depois você vai colocando os ingredientes, bem no meio desse espacinho que você criou. Sal, o açúcar e mexe com a mão mesmo os ingredientes secos. Logo após, vamos acrescentando os ingredientes líquidos. O azeite, o ovo e o leite. E agora a gente vai dar vida ao projeto. É mãos à massa. Precisamos amassar bastante essa massa até incorporar os ingredientes. Enquanto a gente vai amassando e colocando força, eu vou contar para vocês uma curiosidade sobre os ingredientes da pizza Margherita. Ela foi criada para homenagear a rainha Margherita da Itália. Ela era casada com o rei Humberto I. Eles fizeram uma visita a Nápoles no ano de 1889. Neste momento, a nobreza colhia os frutos de sua popularidade. Essa popularidade foi alcançada pela rainha, que oferecia festas à nobreza, mas também percebia as necessidades do povo. Ao melhor pizzaiolo do local, foi dado o desafio de criar uma receita que surpreendesse a todos e que marcasse a visita da realeza a Nápoles. Com ingredientes que lembram as cores da bandeira italiana, nasceu a pizza Margherita. Vale lembrar, essa pizza é feita utilizando ingredientes diferentes do que a gente está utilizando nessa receita. A massa é feita de uma mistura de farinhas de trigo de boa qualidade e submetida a outros processos de fermentação. O molho de tomate é feito com o tomate local, conhecido como tomate Vesúvio. Isso mesmo, ele é plantado aos arredores do vulcão. O leite de boas raças de animais é responsável pela manteiga e pelo queijo mussarela de búfala. Esse leite deve ser originário de uma região de elevada altitude, os Montes Apeninos, região central da Itália. O manjericão inserido nessa receita é um empasta, e a massa precisa ser preparada à mão, desde o início até esticar a massa. Portanto, quando consumimos a pizza Margherita, estamos, na verdade, consumimos um produto similar. Já que são poucas as pizzarias no mundo que recebem um certificado que obedece à receita original de 1889. Em 1984, surgiu a Associação da Verdadeira Pizza Napolitana para proteger a tradição histórica da receita e certificar as pizzarias com o selo da AVPN. Enquanto eu contei essa história, eu fui amassando os ingredientes e incorporando a massa. Olha como ele ficou. A gente vai colocar essa massa na bancada, esticar um pouquinho, para ver se tudo está incorporado. Se precisar, tem aquele trigo que eu falei para vocês. E vai amassando com bastante força para incorporar os ingredientes. Após esses ingredientes estarem todos incorporados, você volta a massa para a sua travessa e deixa ela descansar. Hoje, em Curitiba, não está muito frio, então eu vou deixar a massa descansar por 30 minutos. Em dias mais frios de inverno, a gente deixa um pouquinho mais de tempo.
Diante das mágicas da tecnologia, já temos nossa massa crescida por 30 minutos. Eu vou tirar essa massa e vou untar a minha bancada com aquela quantidade de trigo que eu falei para vocês que precisava sobrar. E aqui a gente vai abrindo a massa carinhosamente da espessura que você quer. Você pode deixar uma massa mais grossa, caso sua família goste, ou uma massa mais fina. Existem outras maneiras de abrir, como o rolo ou com a mão. Como eu falei para vocês, a pizza original, a marguerita, tem que ser aberta totalmente com a mão. Toda vez que você abre a massa, ela pode voltar. Por quê? Porque não tem trigo. Então você, de novo, joga um trigo sobre a bancada e abre novamente. Ó, percebe como volta a massa? É que falta trigo, está muito úmida. Estamos quase finalizando. Aperta um pouquinho para você ficar com ela parcialmente sinalizada e corta um pouquinho maior, porque quando você levantar da bancada ela vai diminuir. O restante que sobrar aqui daria uma bela pizza brotinho, hein? Não desperdice a massa. Ó, tá vendo como ela encolhe? Essa aqui vai ser uma próxima massa. Para colocar na forma, a gente faz esse procedimento. Muito fácil. Ajeita sua massa de maneira que caia totalmente na forma. E agora a tua criatividade. Estou usando molho de tomate, falado na receita para a marguerita. Esse molho de tomate foi feito caseiro. Cebola, alho, tomate. Depois, o queijo. Eu gosto do queijo assim, raladinho. É um queijo mussarela. E a receita original, vocês ouviram, vai mussarela de búfala. Após preencher a nossa pizza com o queijo mussarela, lembrando que a receita original leva mussarela de búfala, a gente vai colocar os tomates já picados. E se você precisar, use da ajuda de algum adulto, porque você vai usar a faca e pode ser perigoso. Também para ligar o forno é bom pedir ajuda. Disponha os tomates pela massa, para ficar bem saborosa. Um pouco de orégano, e o orégano para soltar aquele perfume ele precisa que você esfarele. Então mexa com os dedos dessa maneira, como você achar melhor. Um azeite de oliva. A pizza já está pronta para ir ao forno com todos os ingredientes e você deve deixar seu forno previamente aquecido. Peça ajuda a algum adulto, vou lembrar isso novamente, deixando por aproximadamente 30 minutos. Se você gostar da casquinha da massa um pouquinho mais torrada, 35 minutos é o suficiente. Após a pizza estar assada, você vai colocar o último ingrediente, que é o manjericão fresco. Isso dá um sabor e um perfume na casa que eu tenho certeza que ninguém vai resistir. Bom apetite! Depois de ver essa receita, acredito que todos os estudantes irão chamar suas famílias para fazer a pizza. Que legal! Para evidenciar a gastronomia curitibana, nossa cidade realiza o Festival de Pão com Bolinho. Você já viu, professora? Já experimentei e é delicioso. Muitos estabelecimentos culinários participam desse concurso, onde são feitos os melhores pães com bolinho de Curitiba. Inclusive tem até a eleição do melhor bolinho. Eu já fui lá. É bom, muito bom.
Além da receita da pizza, que é uma receita tipicamente italiana, Curitiba tem a culinária para chamar de sua, o pão com bolinho. Também tem receita com o uso do pinhão, sopa, brigadeiro, tortas, doces, salgados que utilizam o pinhão como ingrediente principal de suas receitas. Mas a professora Silvia pesquisou uma receita muito saudável. Não vai pinhão, professora. Não, não. É outro ingrediente. Vai um outro ingrediente bem especial e que todo mundo deve ter em casa. A casca da banana. Prestem atenção nessa receita. Vamos à receita. Fala, turminha. Professora Silvia na cozinha. Hoje a opção é um hambúrguer vegetariano para a gente relembrar o festival de bolinho que Curitiba tem por tradição realizar. A ideia então é fazer uma receita mais nutritiva. Vamos aos ingredientes? Aqui nós temos meia cebola, 2 dentes de alho. Depois eu vou colocar todos os ingredientes na tela para que vocês realizem essa receita. Para copiar então no seu caderninho. Aqui eu tenho casca de banana. O estudante vai pedir ajuda para um adulto para utilizar a faca. Casca de banana higienizada, picadinha. E daí o que, que a gente faz? A gente vai tirar da casca de banana essa parte interior, raspando delicadamente com uma colher. Essa parte eu descarto, não vai na nossa receita. E aqui a gente vai picar, transformando nesses picadinhos ali. Tudo isso vai para a panela. Vamos fazer um refogadinho. Eu escolhi uma verdura, aqui a vagem. Você pode usar o repolho picado, a couve-flor. O aluno também pode optar pelo brócolis, caso a sua família goste. Cebolinha picada. Umas 2 colheres, aqui meia colher de pimenta e sal. Tudo isso a gente vai colocar nessa vasilha com 2 colheres de azeite. O azeite fica depois para fritar, então não vai todo esse azeite na receita. Tudo bem? Feito isso, a gente incorpora 3 ou 4 colheres de farinha de trigo para fazer o molde dos hambúrgueres. E depois é a fase da finalização. Eu posso colocar também cebola, tomates. Esses tomates são da minha horta. Vou mostrar para vocês depois da minha hortinha. Aqui os tomates e também o cheiro verde da minha horta. O pãozinho a gente vai aquecer um pouquinho na chapa. E se você tiver em casa, o queijo, né? Fica derretido e fica uma delícia. E esse hambúrguer não deixa nada a desejar quando a gente compara a esses fast foods bastante famosos e caros. Um hambúrguer de casca de banana, bastante nutritivo e barato. Vamos fazer? Aqueci a panela e lembrando que você deve pedir ajuda de um adulto sempre que usar faca, fogão, forno ou liquidificador. A gente vai colocar então a cebola e o alho e deixar refogar. Depois que meu alho e minha cebola já estão douradinhos, eu vou acrescentar a casca de banana e também deixar isso pegar o gosto da cebola e do alho e em seguida coloco os outros temperos. Prontinho, bem torrada a casca de banana, a cebola e o alho. E agora eu vou colocar os temperos, sal, pimenta, cebolinha da horta da professora e a verdura que eu escolhi para fazer parte do meu prato. Que é a vagem. Agora o que falta na receita é a farinha de trigo
Vou fazer com que essa mistura incorpore o líquido, a umidade dessa receita e um pouco de óleo que a gente colocou também. Mexo. Depois eu vou fazer os hambúrgueres. Deixe esfriar, é claro, senão você vai queimar a sua mão. Prontinho. O prato fica nessa textura. Eu vou deixar esfriar. E é claro, essa receita não vai ovo. Então, você precisa juntar a massa com bastante jeitinho, porque ela vai ter uma liga diferente. A gente vai fazer em seguida. Enquanto a minha panela esfria e o preparo também fica próprio para a gente manusear, eu vim mostrar para vocês parte da minha horta. Eu tenho aqui, então, a cebolinha, a salsinha, um pouco de alface e o tomatinho que eu colhi para fazer parte do nosso prato, trazendo então elementos orgânicos para minha família. Você pode fazer isso também em sua casa. Acende o fogo e agora a gente vai usar o restante da gordura. Colocamos na panela, deixa a panela aquecer um pouquinho. E agora eu não tenho a forma para fazer hambúrguer, então eu improvisei com um papel alumínio. Dobrei ele em duas ou três partes e deixando como se fosse uma forminha mesmo de hambúrguer, né? Você pode fazer no formato que desejar. E a cozinha Mãos na Massa pensa também nessa cozinha sustentável, porque não há necessidade de você comprar uma forma, um elemento, se você não usa com frequência, tá? Dentro dessa forminha aqui, depois que aquecer bem o azeite, a gente vai colocar a mistura, agora já fria. Depois, se você tiver um queijinho, né, ou a cebola, tudo daí dentro do teu paladar, do paladar da sua família, para acrescentar ao nosso prato. Eu coloquei a mistura, o que vocês estão vendo aqui é um porco de trigo que já dourou, e daí eu vou apertar na minha forminha para justamente grudar, né, ficar com o formato de hambúrguer. Tá bem? Vou fazer isso, vou virar com a espátula, com bastante cuidado, e depois eu coloco o queijinho por cima. Eu virei o meu hambúrguer e acrescentei as cebolas, que também podem dar sabor ao meu prato. Rapidinho, tudo da nossa mistura está cozida, somente a necessidade de aquecer. Prontinho, com bastante cuidado, eu já coloquei o meu hambúrguer no pão. Vou colocar o queijo, a cebola, que eu caramelizei. E agora, vou acrescentar os outros ingredientes que a gente havia sugerido no início da aula. Isso vai do paladar da sua família, como já foi dito. Gente, eu sempre capricho na apresentação dos meus pratos. No projeto Mãos na Massa, eu fiz todos os pratos que eu faço com muito carinho. Eu acho que o requinte que a gente apresenta ao prato tem um resultado no sabor que ele apresenta. E aí, turma, será que a gente vai curtir? Faça essa receita com a ajuda dos seus familiares e depois você me conta. Que receita inovadora! Mas vamos mudar de assunto, professora Vânia? Vamos lá. Zaco Paraná é um artista polonês que veio para Curitiba ainda criança. Ele dedicou a sua vida à arte. Escolheu como nome de artístico Zaco Paraná para homenagear o estado que acolheu sua família. É autor de obras artísticas espalhadas pelo mundo e pelo exterior. Seu trabalho, em geral, representa as pessoas nativas do Paraná. Entre elas, por exemplo, as que estão na foto. O da esquerda chama Amor Materno e fica no Jardim Botânico, aqui em Curitiba. E o da direita é O Semeador, que está na Praça Eufrásio Correia, também em Curitiba. Este é o esboço simples do Jardim Botânico de Curitiba, que eu citei agora há pouco.
A atividade sobre o Jardim Botânico será diferente. Vocês estão vendo esse desenho? Agora a gente vai brincar com o jogo dos erros. Vamos lá. Eu conheço essa brincadeira, mas será que o pessoal de casa conhece? Então, vamos explicar? Na tela, você terá dois desenhos. Um deles está completo, no outro faltam detalhes. Você terá de encontrar os detalhes que estão faltando. Nessa atividade estão faltando três detalhes. Vamos disponibilizar um tempo para que vocês encontrem. Eu acho que os nossos estudantes de 6º, 7º, 8º e 9º ano já conseguiram encontrar. Vamos conferir? Primeiro detalhe, segundo detalhe e terceiro detalhe. Você conhece esse local? Fica no centro de Curitiba, bem perto da Praça Tiradentes. Chame seus familiares e veja se algum deles conhece. Vou dar um tempinho para você realizar essa atividade. Reconheceram? Essa é a Biblioteca Pública do Paraná. É uma instituição cultural situada em Curitiba e fundada em 7 de março de 1857. E com essas informações sobre a Biblioteca Pública do Paraná, a gente finaliza a aula de hoje. Espero que vocês todos tenham gostado, professora Vânia e alunos. Informe-se nas unidades escolares que vocês estão matriculados, procure informações sobre os espaços MAKE, que estão funcionando na sua escola. E vem com a gente. Até a próxima aula. Tchau, pessoal. Tchau, tchau.